Oi, eu sou o Goku. Senhor Kaiô, não pode mudar esse desejo. Diga ao Super Shenlong que me deixe neste planeta com o Frieza. Goku, entendo como se sente, mas preciso que você volte para a Terra. Até que enfim meu pai vai chegar ao limite da força dele. Não percam! O próximo capítulo de Dragon Ball Z será... O Último Desejo.